Estamos aqui de novo, né, para substituir aqui as pecinhas aqui da nossa plaquinha aqui do módulo, né, aqui ó, né, já substituí aqui as que tava queimada, né, já tirei, coloquei outras novas, né, e essa daqui também, ela tava em curto, né, tava em curto porque queimou bastante, que dá pra ver, ó, a parte que estourou, né? Consegui fazer a trilha aqui com um fio bem potente mesmo, aqui para poder aguentar a pressão, né? E aqui eu vou colocar essa pecinha aqui, né? O transistor aqui e depois colocar as outras saídas aqui para poder então a gente finalizar. Essa daqui eu já finalizei ela, troquei essa também, essa daqui é a que vai mais saída, né? Aqui os transistores de saída, né? Essa daqui vai 4 de um lado e mais 4 do outro, contando 8. Essa daqui é dos alto-falantes, essa daqui, né? Essa daqui é para fazer só a batida mesmo, e essa daqui é para sair a voz. Essa daqui é 2, né? São 2 de um lado, 2 do outro, são 4, né? Então eu vou, não dá para mim conectar e soldar aqui, então eu vou fazer isso daí. Eu vou posicionar aqui e daqui a pouco eu volto. Bom, aqui eu já posicionei aqui, né, a câmera. Vamos ver se a gente consegue fazer a solda aqui, né? Vamos ver. Só um minutinho. Posicionar direitinho aqui, é ao vivo, né? Aqui, então fica mais difícil, né? Vamos soldar aqui o pininho. Pronto. Aí já fizemos a solda, né? Do transistor aqui menorzinho. Esse transistor aqui, ele trabalha dessa forma. Esses pontinhos aqui, esse e esse daqui, ele sai desse transformador o som, né, que passa por esses cabinhos pequenos que vem de lá do seu aparelho, lá que fica lá no painel, né, seu aparelho de som lá, né. Aí ele passa por esse daqui, é tipo uma proteção, né, tipo uma proteção, e depois ele joga para o transistor de potência, que o transistor de potência vem, né, por sua vez, e manda para esse transformador aqui, para juntando, né, entre o transistor de potência e esse daqui, é onde que ele entra 12 volts, 12 volts, aí manda para os seus alto-falantes uma potência de oscilação para 12, junto com o som daqui vai fazer esse trabalho aqui, entendeu? Com essa potência aqui. Aí é onde que o som sai, um som bonito. E esse daqui é só a proteçãozinha para não queimar o transistor aqui, a saída de potência, né? Entendeu, né? Que nem eu falei aqui. O som sai desse transformador aqui, né? Que vem de lá do seu aparelho. Entra nesse transformador aqui. Esse transformador, ele sai o som daqui numa potência
já maior e diferente da que tem lá no seu aparelho. Por quê? Se você coloca direto aqui para a saída aqui, ela vai queimar o seu aparelho, porque nessas pontas entra 12 volts e esses 12 volts vai para o alto-falante. Porém aqui ele oscila por conta dos transistores que vai aqui, ele oscila por causa das vozes e as batidas e os ritmos e tudo mais que sai desse transformador. Então faz oscilar os 12 volts na frequência de música, né? Aí a gente teria que fazer mais um diagnóstico aí para mostrar tipo a frequência e a oscilação, né, que sai aqui desse transformadorzinho. Mas esse é o funcionamento desse transformador aqui, junto com esses MOSFETs que estão aqui, tá? E esse transformador aqui, tudo bem? Então, é isso daí, tá? É isso daí, é uma potencinha boa, né? Não é uma potencinha assim qualquer, não. Essa daqui ela é ótima, né? É boa, tem um som bacana. Então eu vou posicionar aqui os outros dois MOSFET aqui e depois a gente volta de novo aqui, tá bom? Eu vou posicionar a câmera no lugar porque eu estou segurando, então não dá para fazer os ajustes. Então aqui eu posicionei já estamos de volta. Então vamos fazer aqui a solda. Já posicionei também o MOSFET no lugar, né? Que é o de saída, né? Então vamos fazer aqui a solda, né? Pronto, que já soldamos uma parte. Vou virar mais aqui assim, ó. Aqui tem que posicionar direitinho aqui o terminal do transistor para ele poder depois servir lá na hora de encaixar na carcaça, né? Senão, se ele ficar muito grande, ele não cabe. Se ficar muito pequeno também, ele não vai caber lá também, né? Entendeu? Porque você precisa de prender ele lá para ele ficar legal lá, né? Na carcaça lá, tá? Solda aqui os terminal direitinho, porque isso daqui vai passar uma corrente muito alta. E aí fica bom, né? Aqui também fazer uma solda aqui por trás. Para garantir ali, né? Então, deixa eu mostrar aqui para vocês mais de perto, que a posição da câmera não está muito bem. E depois eu vou arrumar um suporte para poder ficar legal. Ó, tá vendo? Tudo soldadinho. As trilhas ali tá tudo livre. Ó, tudo livre. Para vocês não correrem o risco, né? O capacitor aqui, né? Esse capacitor aqui, ó, ele tá descarregado já, né? Então, aqui ele não tem carga nenhuma. Então vocês podem limpar, né, os espaços aqui, né? Pode limpar os espaços bem limpinho para não ficar faísca, né? Nenhum resíduo de solda, porque se ficar qualquer resíduo de solda aqui, ele vai apresentar corto na hora de vocês ligarem. Aí ele não vai ligar direito, tá bom? Ele vai
queimar a saída de novo. Então tem que limpar bem limpinho, ver se a solda pegou direitinho, né? Fazer o teste. Quando vocês forem ligar também, né? Vocês ligam com uma lâmpada, tá? Eu vou limpar direitinho aqui, aí eu vou fazer o teste aí ligando com a lâmpada aí para vocês verem como é que vai ser, tá bom? Se ele tiver em curto, ele vai apresentar curto. Se ele não tiver, ele vai funcionar normal, tá bom? Depois eu vou fazer um outro vídeo para vocês explicando um pouco mais sobre os 12 volts que sai aqui do transformador que vai para o alto-falante, tá bom? Ó, tá limpinho. Eu vou finalizar aqui, tá? Limpar bem limpinho. E depois a gente vai fazer o teste mais preciso aqui e eu já volto, tá? Só vou posicionar a câmera direitinho para a gente poder fazer aqui o teste, né? Acabar de fechar aqui, então eu vou posicionar direitinho para mim poder fazer isso daí. Então aqui eu já posicionei direitinho ele aqui, já tá com a saída no lugar pronta para receber aí a pasta térmica, né? E aqui já vou posicionar aqui também os transformador, né? Que vai 2 transformadorzinhos aqui, né? Então já vou, eles vão aqui, né? Eles vão aqui dessa forma, tá? Esse daqui também vai aqui, né? São 2 transformadores, né? O encaixe dele é aqui assim. Eles vão aqui assim. São 2 transformadores. Ao todo são 3. Esse daqui que é para potência, né? Subwoofer, e esse 2 aqui para saída dos alto-falantes, corneta e tudo mais que a pessoa quer ligar, né? Então aqui eu vou fazer as conexões aqui direitinho e aí eu já volto. Mais uma coisa, lembrando, esse tipo de módulo aqui, ele é separado, tá? Ele é separado. Essa parte daqui é separado dessa parte aqui, tá? Uma é separada da outra, elas não entram em contato. A única coisa que faz a comunicação de uma para outra é por esses cabos aqui, ó. Esses 3 cabos aqui, que é o positivo e negativo, que entra em funcionamento as duas ao mesmo tempo, mas uma não entra em comunicação com a outra na questão de som. Uma faz uma função e a outra faz outra, diferente, tá bom? Eu vou posicionar aqui direitinho e já voltamos aí de novo. Então, aqui já voltamos aqui, eu posicionei direitinho, tá? Aqui eu já posicionei uma lâmpada, tá bom? Para vocês verem, ó. Aqui eu já posicionei uma lâmpada. Aqui a lâmpada já tá ligada, tá? Falta só, aqui já tem a bateria aqui também. Tô usando uma bateria de 7 amperes, uma bateria pequenininha, né? Aqui, ó, já tá ligado também o negativo. Vamos ligar o, o positivo aqui sem ligar o módulo mesmo, tá? A gente vai ligar praticamente só a potência dele. Vocês têm que tomar cuidado para não encostar no o positivo em nada, tá? Para não encostar em nada. Eu vou ajeitar aqui, que tá meio... Aqui, ó. Deixa eu ajeitar aqui, pronto. Ajeitou. Tô segurando aqui. Então, vamos ligar a lâmpada, tá aqui, ó. Vamos deixar a lâmpada aqui aparecendo aqui, tá bom?
para vocês verem. E aqui com a mão só aqui para fazer é ruim. Então eu vou encostar aqui, ó. A lâmpada não pode acender, tá bom? Ó, encostou, ó, ele não acendeu, tá? Eu vou prender ela aqui. Vou prender ela aqui, tá? Pronto, ó. Ela tá presa, tá? E ela não tá acesa, tá bom? Agora aqui eu vou ligar, deixa eu pôr ela aqui assim, tá? Que aí dá pra ver direitinho, ó. A câmera consegue pegar, tanto aqui como aqui, né? Então eu vou ligar no positivo, tá? Eu vou ligar no positivo, o cabinho aqui do leme aqui, que é para poder ligar o módulo. Vocês vão ver que a luz dele lá vai acender. A lâmpada não pode acender, tá bom? Se ela acender é que tem algum problema. Ó, a lâmpada não acendeu e a luz lá acendeu. Vou desligar de novo, ó. Tá vendo? E olha onde que eu tô ligando. Na lâmpada, tá? Olha lá, ó. Ó, tá vendo? Aqui eu vou ligar também aqui na lâmpada, aqui, ó. Bem na lâmpada aqui, vocês vão ver, ó. Ó, a luz lá acesa lá, ó, tá vendo? Ó, encostando aqui na lâmpada, aí a luz lá tá acesa. E a lâmpada não acende. Então isso quer dizer que o serviço que a gente fez aqui no módulo está tudo ok, tá bom? Já a gente volta. Aqui eu já liguei direto o módulo, né? Já tá ligado direto. Então eu vou fazer um teste aqui preciso, um teste aqui rápido, né? Nas saídas, para ver se as saídas estão saindo a corrente de 12 volts, tá? Tá bom? Que depois a gente vai fazer um teste assim mais preciso, uma explicação mais precisa de acordo essa parte das saídas do módulo e corrente e tudo. Mas esse teste aqui é para a gente ver se tá tudo ok, tudo certinho, tá? Então vamos ver, o módulo tá ligado, ó, a luzinha dele aqui, tá vendo? Ligada, já tá direto ali. Então vamos fazer o teste aqui para ver se vai funcionar direitinho, ó. Olha lá, a lâmpada acendeu, ó, a outra saída também, ó, tá vendo? Então, nessa parte aqui da saída, onde que vai os alto-falantes, elas aqui precisa estar saindo 12 volts, tá? Ó, pode ver que até o LED pisca, tá? Mas é porque a bateria tá fraca. Então vocês podem ver aqui que tá saindo 12 volts aqui direto, tá? Tá saindo 12 volts. Então tá funcionando. É isso aí, tá bom? Aí, vamos supor, se vocês gostaram aí da demonstração, né? Dá um joinha, também se inscreva no canal. É fácil para se inscrever, gente. É só vocês ir lá, clicar no vermelhinho lá, né? No botãozinho que está escrito lá para se inscrever. Se inscreveu, apertou, é só apertar, só dar um clique lá, pronto, já está prontinho, já está inscrito no canal. Aí quando a gente postar mais vídeo, né? O vídeo já chega direto para você, só você ir lá e ver, não precisa ficar procurando, cadê? Não, então se inscreve. Aí quando postar vídeo, o vídeo já chega para você rápido, você já vê rápido também. Aí você curte, dá um joinha lá, tá? Curte no Facebook, curte no Instagram para seus amigos ver se você tem. Curte em todos os programas, você pode ir lá e compartilhar e mandar o vídeo para lá, beleza? É isso daí. Até o próximo vídeo. É isso aí, galera.